Tudo bem com vocês? Esse é meu canal Ateliê do Crochê e Arte. Sejam todos bem-vindos. Para estar ajudando o meu canal a crescer, inscreva-se, ative o sininho para receber notificações de novos vídeos, dê seu joinha, comenta e compartilhe. Nessa aula de hoje, eu trago esse lindo caminho de mesa catavento em crochê. Ele é feito todo com a flor catavento. Eu achei muito bonito. E vocês vão amar fazer esse caminho de mesa. Olha que lindo, este daqui eu fiz com a linha de seda, mas vocês podem estar fazendo com, co com outros fios, eu usei cor de rosa né? e o branco. Meu branco tá no restinho, porque eu tava aproveitando. É, restinho de linha de seda, aí eu fiz esse. Fica muito lindo, mas muito lindo mesmo. Esse cor de rosa, a numeração dele é, é 30,06. A numeração eu usei a linha princesa. E também o branco. 30.01. Mas na aula de hoje eu vou estar fazendo esse caminho de mesa, catavento, em outro fio. Eu vou estar usando a o barbante. Esse outro caminho de mesa eu vou fazer com barbante esmeralda, número 5. É um barbante São João. Ele é muito bom. E os, os caminhos de mesa ficam lindos. Tudo que faz com ele fica bonito. e Vou estar tá usando também a agulha número 2. Uma tesoura, a flor no fio de seda ela fica com a medida de 15 centímetros, no barbante, ela vai ficar um pouco menor 15 centímetros. Essas medidas que eu estou passando para vocês é né, na, na, na tensão, na tensão, que eu faço da minha agulha. Porque cada um tem uma tensão, né? Uns faz mais apertadinho, outros mais lá, né? Na minha essa flor que de seda, ela ficou medindo 15 centímetros. E para esse caminho de mesa, eu gastei vinte e quatro flores vinte e quatro flores e ficou na medida de um e seis de comprimento né com quarenta e seis de comprimento e quarenta três de largura então ficou um tamanho muito bom no barbante, eu vou fazer ele maior. Eu preciso de fazer um caminho com dois metros. No barbante, a flor vai ficar um pouco menor. A fro, cada florzinha vai ficar com 14 centímetros. Eu vou estar gastando... Eu vou, eu vou ter que fazer 39 flores de barbante para dar dois metros porque cada florzinha é 14 centímetros eu preciso fazer para um caminho de dois metros vou gastar 39 flores porque ele vai ficar com dois metros e, e três mais ou menos, e a largura dele vai ficar quarenta centímetros. essa última medida eu passei com o barbante que a flor vai ficar com 14 centímetros de largura né de diâmetro vou estar usando 39 flores no barbante E a medida dele vai ficar 2,3 m por 40 cm. É o que nós vamos fazer na nossa aula. Certo? Eu vou estar deixando os materiais e as medidas tudo na descrição desse vídeo. Para vamos começar a nossa aula. Vamos começar fazendo uma laçadinha. Aqui nós vamos fazer uma correntinha de oito. Um oito correntinhas fecha com ponto baixíssimo dessa forma vamos subir Ó, vamos fazer três correntinhas mais uma correntinha ficando com quatro correntinhas vamos fazer um ponto alto, Uma correntinha, outra correntinha, um ponto alto sempre vai ser assim. Vamos iniciar. Fazendo essa carreira com três correntinhas, depois mais uma, um total de quatro, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, vamos totalizar aqui dentro doze ponto alto, contando com a correntinha, sempre separado. Por uma correntinha ficando dessa forma, nós iniciamos com três correntinhas: um, dois, três. Depois, nós fizemos mais uma correntinha e mais onze ponto baixo, separado por uma correntinha. Então, é um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, fazendo onze pontos altos separado por uma correntinha. Essas três correntinhas nós vamos contar como um ponto alto. Aqui nós vamos fazer uma correntinha. Nós vamos contar um, dois, três e unir com ponto baixíssimo, ficando dessa forma. Agora nós vamos fazer. Nós vamos fazer um ponto baixíssimo aqui, ó, no próximo espaço que é essa correntinha aqui. Vamos fazer um ponto baixíssimo. Fazer três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Depois nós vamos fazer mais sete correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, até agora nós temos três correntinhas mais sete, dez correntinhas, agora vamos fazer mais três correntinhas. Totalizando treze correntinhas, nós vamos iniciar a nossa primeira pétala, porque ela tem 12 pétalas. E essa aqui vai ser a primeira. Vamos fazer a seguinte forma: um, dois, três, voltando aqui, você vai fazer um ponto alto dentro da quarta correntinha. Ficando Agora nós vamos fazer os pontos alto dessa forma aqui, ó. Nós não vamos podendo as correntinhas, nós vamos por fora delas. Aí vocês segurem com jeitinho e vamos fazer aqui, ó. Contando com essas três correntinhas que nós, nós vamos ter um total de 13 pontos, vai ser 12 pontos alto, mas essa correntinha vai dar um total de 13 pontos, pontos altos. Aqui nós vamos preencher todo esse espaço aqui, e a quantia é de 13 pontos altos, são 12 pontos altos mais três correntinhas, totalizando 13 pontos. Eu vou fazer o meu aqui e volto com vocês. Ficando dessa forma aqui eu fiz treze correntinhas, né? Vou fazer novamente para não ter dúvidas, vocês vão fazer um. Um total de treze correntinhas: um, dois, três, para dar a altura de um ponto alto. Depois vocês fazem mais sete, dois, três. Aí vocês fazem mais três. Três correntinhas, um, dois, três, ficando um total de treze correntinhas. Aqui vocês vão contar um, dois, três, na quarta correntinha vocês vão fazer um ponto alto dentro da correntinha. Agora, nós vamos fazer fora da correntinha um ponto alto aí segurei com um jeito porque se não escapa se não solta da mão e aqui nós vamos totalizar aqui nós vamos totalizar contando com essas três correntinhas Treze pontos altos ficando dessa forma: temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Agora nós vamos fazer um ponto alto dentro desse próximo espaço, que é, uma, aqui é o segundo, esse aqui vai ser a segunda pétala. Aí nós fazemos um ponto alto e mais sete correntinhas. Sete correntinhas viramos nós vamos virar o nosso trabalho porque nós vamos agora trabalhar ao contrário e vamos contar: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos de base e vamos fazer um ponto alto. Uma correntinha, pulamos um ponto de base e vamos para o seguinte. Uma correntinha, pulamos um ponto de base. Uma correntinha, pulamos esse ponto de base. Nessas três correntinhas que nós fizemos aqui, ó, um, dois, três, nós vamos pegar na pontinha dela e fazer um ponto alto. Vocês sempre vão fazendo e arrumando para ficar bonitinho. Ficando assim ó. nós terminamos de fazer os três pontos alto contando com essa correntinha, porque são 12 pontos alto e uma correntinha. Viemos no próximo espaço e fizemos um ponto alto. Depois, nós fizemos sete correntinhas. Né, viramos e contamos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Fizemos um ponto alto, uma correntinha. Pulamos um ponto de base, fazemos um ponto alto, uma correntinha. Pulamos outro ponto de base, um ponto alto, uma correntinha. Lá naquela correntinha que nós iniciamos esse aqui, nós fazemos outro ponto alto. De... Aqui nós pulamos esse, tá vendo, né? Esse aqui nós pulamos. E fomos lá para a correntinha. Agora nós vamos fazer quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. Viramos nosso trabalho novamente para a parte da frente e vamos fazer um ponto alto nesse ponto aqui. Vendo? Uma correntinha. Um ponto alto, outra correntinha, mais um ponto alto. Ficando dessa forma. Nesse espaço da correntinha, nós vamos fazer 12 ponto altos. Dessa forma, ficando dessa forma, ó. Nós prendemos aqui com ponto alto e aqui dentro desse espaço nós colocamos mais doze pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze pontos altos. Dentro do próximo espaço, nós vamos fazer ponto alto. E vamos repetir novamente, porque são 12 pétalas, né? Nós já vamos para a terceira: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esse aqui é o direito do trabalho. Agora nós vamos virar para o avesso. Contamos novamente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. No sétimo ponto de base, você faz um ponto alto. Uma correntinha. Pulamos um ponto de base e vamos para o próximo fazendo um ponto alto. Uma correntinha. Pulamos outro ponto de base, outro ponto alto. Uma corrente e outro ponto alto. Pulamos um segundo ponto de base. um ponto alto um dois três quatro fiz quatro correntinhas agora eu viro para a frente do trabalho e vou para esse próximo que esse próximo ponto aqui que é o ponto alto né Essa é a flor catavento, nós vamos fazer esse caminho todo de flor catavento, uma correntinha, e um ponto alto, ficando assim. Aqui dentro vocês vão fazer mais 12 pontos altos. Dessa forma. Eu estou usando o barbante esmeralda número 5, mas vocês podem estar fazendo com outros tipos de fios. Eu fiz com o fio princesa, com a linha princesa, ficou muito lindo, que é aquele branco com rosa, e agora eu estou fazendo este daqui. Para ficar com a melhor visualização, eu peguei o barbante. Aqui nós vamos fazer 12 pontos altos aqui dentro. Ficando dessa forma. Aqui eu fiz meus 12 ponto alto. Vou para a próxima pétala. Vai ser uma repetição. Agora o Repetir todo esse processo por toda a flor. Vou fazer mais um com vocês para não ficar dúvidas. Aqui eu vou fazer sete correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Esse é o nosso lado da frente. Agora nós vamos virar para o lado do avesso. Porque esse, essa flor trabalha dos dois lados. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, no sétimo, um ponto alto. Separado por uma correntinha, você pula um ponto de base, vai pro próximo. Mais um ponto alto. fazendo dessa forma. Por outro ponto de base vai pro próximo, fazendo um ponto alto, ficando assim. Vamos fazer quatro correntinhas, uma, duas. Três, quatro, quatro correntinhas, agora nós vamos virar ele pro lado da frente. E vamos pegar aqui, fazendo um ponto alto, em cima de ponto alto, mais uma correntinha. ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Dentro desse espaço da sete correntinha, nós vamos fazer 12. pontos altos. Ficando dessa forma. Agora nós vamos ter uma repetição até terminar a flor, tudo dessa forma, viu? Aqui eu fiz meus dois pontos altos. Vou começar a próxima pedra, nesse próximo espaço, fazendo um ponto alto mais sete correntinhas. Eu vou seguir fazendo a minha flor, que essa aqui é a flor catavento, muito linda. E volto com vocês para finalizá-la. Aqui nós completamos as nossas 12 pétalas, ficando dessa forma. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze pétalos agora. Nós vamos fechar nossa flor, no início, quando nós começamos, nós fizemos um, dois, três, foi treze correntinhas, né? As primeiras correntinhas nós vamos correntar com um ponto alto um dois três nós vamos fechar com um ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha um dois três Fechamos com ponto baixíssimo, ficando dessa forma, vamos virar para o lado avesso. Nós vamos fazer sete ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Pegando aqui, ó, do lado do avesso. Deixa eu iniciar para vocês novamente. Um, dois, três. esse aqui é o início da flor quando nós fizemos 13 pontos altos hum, a gente fez 13 pontos altos mas iniciamos com 13 correntinhas e nós vamos pegar três dela um dois três fazemos um ponto baixíssimo. Viramos o nosso trabalho do avesso. E vamos fazer sete pontos baixíssimos. Desta forma. Ó. Aqui, nesse lugar. Ó. Um, aqui, ó. Como vai ficando ficando dessa forma agora nós vamos subir duas correntinhas, uma, duas, vamos virar para o nosso lado da frente do trabalho. Sabe que as três correntinhas que nós viramos um, dois, três, nós então, vamos pegar no pezinho dela aqui, ó, na primeira correntinha, e vamos fazer um ponto baixo, unindo a flor desse jeito. Agora, nós vamos fazer. Nós vamos virar novamente para o lado avesso, fazendo da mesma forma que nós fizemos as outras. Aqui nós fizemos duas correntinhas e unimos aqui nessa pontinha. Viramos fizemos uma correntinha um ponto alto pulando um ponto de base agora nós vai pular outro ponto de base e fazer outro ponto alto separado por uma correntinha você está vocês podem fazer qualquer fio Mas no barbante esmeralda, os trabalhos ficam muito bonitos. É o barbante número 5, esmeralda sonjando. Pulamos mais um ponto de base e vamos para o outro aqui. Fazemos quatro correntinhas. Quatro. E vamos fazer da mesma forma que fizemos nos outros. Aqui eu fiz uma correntinha e um ponto alto. Agora nós vamos fazer uma correntinha e prender na pontinha. Ó, um, dois, três. Nós vamos unir aqui com ponto baixíssimo. Pronto, terminamos a nossa flor. Ela ficou dessa forma. Essa é a flor catavento. Agora, por toda a volta dela, nós vamos fazer ponto baixo para estar unindo os squares, que são as flores, né? Nós vamos estar unindo as flores. Aqui dentro desse espaço, que é um ponto alto, nós vamos fazer dois pontos baixos. Para não ficar dúvida, eu vou fazer novamente. Ó. Uma corrente, um, dois, três, e vamos fechar a nossa flor com um ponto baixíssimo. Para estar unindo as flores, né, nós vamos fazer pontos baixos. Um, em toda a lateral da flor, a gente vai fazer em toda a volta dela ponto baixo. Aqui nesse próximo espaço, a gente está fazendo dois pontos baixo. Para o próximo, a gente vai fazer um, dois, três. Em todas as pontinhas, vai ser dessa forma: três pontos baixos. Duas correntinhas. Depois, dois pontos baixos, tudo dentro do mesmo espacinho aqui. Agora, nesse ponto alto aqui, nesse local, mais um ponto baixo. Um ponto baixo... Nesse espaço, nesse ponto, mais uma correntinha. Nesse ponto alto, mais uma correntinha, né? No próximo, um ponto baixo. Ficando dessa forma. Vamos para a outra pétula. Da mesma forma. Dois pontos baixos, passando por o próximo espaço. Três pontos baixos, duas correntinhas. e mais dois pontos baixos, tudo na pontinha dessa fruta. Cada pontinha vai ser assim, ó. três pontos baixo, duas correntinhas, dois pontos baixo. em toda a volta dela vai ser dessa forma aqui em cima desse ponto alto um ponto baixo, uma correntinha, nessa correntinha um ponto baixo, nesse ponto mais um ponto baixo, nesse último aqui mais um ponto baixo, pulamos para a próxima pétala fazendo dois pontos baixos e assim vocês vão fazer, essa é a primeira, Flor, né? Essa é a primeira flor do nosso caminho de mesa catavento. Vou estar voltando com vocês para fazer a união das flores, formando o caminho de mesa catavento. A primeira flor vocês vão fazer toda a volta dela da mesma forma, tá? Até chegar aqui, certo? Vamos terminar essa primeira flor. Fazendo ponto baixo esse espaço aqui nesse local aqui, ó, que fica. No primeiro ponto baixo, vocês insere a agulha, faz um ponto baixíssimo. ou e termina. Ficando dessa forma. Aí, depois, vocês fazem os arremates, né? Está pronto a flor, tá vento. Agora vamos à união das flor catavento para formar o caminho de mesa. Agora vamos começar a unir. Essa aqui é a primeira flor que eu fiz, essa já é a segunda aí vocês contorno com ponto baixo igualzinho na primeira eu deixo eu deixei um dois três quatro pontinhas sem fazer mas vocês não precisa deixar três pontinhas vocês podem deixar ó, eu deixei uma duas três quatro pontinhas Pra mim tá unindo mas vocês podem deixar só umas três agora vocês pegam o primeiro sabe naquele espaço que a gente põe um ponto baixo duas correntinhas um ponto baixo nas pontinhas então nós vamos inserir a agulha Inserir a agulha, aquelas duas correntinhas que a gente faz para fazer a pontinha do outro lado, a gente vai fazer assim, ó, puxando para cá. Depois, a gente faz duas correntinhas. E continua, dois pontos baixo, aí continua fazendo da mesma forma. Quando começa a fazer, às vezes a gente acha difícil, mas depois vai pegando a prática. Fica mais fácil aqui na pontinha, são três correntes, três pontos baixo. Agora, nós vamos fazer as duas correntinhas e vamos unir a outra ponta nessa aqui. Aí a gente tira a agulha. Vem nesse aqui que já tá pronto. Naquele espaço de duas correntinhas na pontinha. Você puxa essa argolinha. A linha, essa argolinha aqui, ó. Do outro pra cá. Certo? Faz uma correntinha. Duas correntinhas, agora vocês vão continuar da mesma forma, dois pontos baixos. Agora, vai fazendo tudo novamente. Ficando assim, Aí tá a união de dois square. Aí vocês terminam aqui, igual eu ensinei para vocês terminar aqui. Quando vocês tiverem alguma dúvida, é só voltar o vídeo para poder tá tirando as dúvidas. Agora, eu vou terminar esse e volto com vocês. Agora, eu vou fazer a união do nosso terceiro esquadrão. Eu vou estar tá unindo esses dois com esse. Nós vamos estar tá precisando de uma, duas, três, quatro pontinhas da flor. Eu deixei um, dois, três, quatro, cinco, aquelas duas correntinhas que a gente faz na pontinha tá aqui, aí eu puxo um pouquinho, bem nessas duas correntinhas do da outra flor, puxo. É da mesma forma a união dos escleros. Todo forro. Vai ser sempre assim. Sempre assim que eu falo aqui, ó. Nesse local. Vai ser sempre dessa forma, unindo dessa forma. Agora a montagem. É que eu vou explicando para vocês, agora estou caminhando. Para minha segunda pontinha, aqui é três pontos baixo, duas correntinhas, Aí você estica um pouco ali para fazer essa argolinha para ficar mais fácil para puxar. Vem nessa pontinha onde tem duas correntinhas, puxa, faz uma correntinha, duas e continua até chegar na outra ponta. Dessa forma aí, ele vai ficando assim dessa forma esse square com esse eu já emendei, agora eu vou ter que emendar esses dois aí, chegando na próxima pontinha da flor, eu faço duas correntinhas deixo uma laçadinha, né? Porque eu vou precisar. Vem na nessa flor, onde tem duas correntinhas, eu pego a laçadinha e puxo novamente aqui, fazendo assim, né? dois, volto para cá, volto para essa, né? Continuando o contorno com os pontos baixos, ficando assim. Chegando nessa outra ponta da flor, faz duas correntinhas. Deixa uma laçadinha, vem nesses dois, duas correntinhas, puxa, prende, faz duas correntinhas, ó, uma, duas, né, e volta a flor fazendo. Os pontos baixos para terminar o contorno dos pontos baixos, aí chegando aqui, vocês faz um ponto baixíssimo e termina a terceira flor. Terminei a terceira flor. Agora vamos dar continuidade à emenda das flores. Eu gosto de estar tá marcando a primeira para mim não se perder. Então agora nós vamos emendar a quarta flor da mesma forma que nós emendamos a primeira. Deixei uma, duas, três, quatro. Essa aqui é a quinta, né? Como eu disse para vocês, vocês podem deixar quatro ou três pontinhas sem tá terminado o ponto baixo para poder fazer as emendas. Agora nós vamos pegar uma, começando aqui: uma, duas. Nessa segunda, nós vamos estar unindo o quarto square, que é a quarta flor, dessa forma, fazendo uma correntinha, duas correntinhas, e continuando nesse espaço, seguindo os pontos baixos da mesma forma que eu fiz nas outros dessa forma ficando assim Agora vocês continuam fazendo ponto baixo até chegar aqui novamente. Chegando aqui nessa, nessa segunda pontinha, né? A primeira nós já unimos, agora nós vamos para a segunda. Inserimos a agulha aqui. Puxando essa argolinha dessa forma, uma correntinha e duas correntinhas. Continuamos aqui nesse square que nós estamos emendando que é a flor, né, com ponto baixo, ficando assim. É. Nós já unimos essa essa flor com essa. Agora nós vamos estar unindo essa flor com essa aqui. Essa aqui é a quarta flor. Depois dessa emenda, o próximo. Nossa flor vai ser essa pontinha aqui, ó. que nós vamos estar puxando essa argolinha em todas as emendas. Vai ser dessa forma, fazemos uma correntinha para prender a flor na outra, segunda correntinha e continuamos com o ponto baixo. Dois ponto baixo e vamos seguindo até chegar nessa pontinha, ficando assim, agora nós vamos emendar. Essa ponta com essa aqui onde tem aquelas duas correntinhas, eu vou inserir a agulha e puxar novamente essa argolinha. Assim fazendo uma correntinha para prender a flor duas correntinhas e seguimos com ponto baixo dessa forma Agora passando para esse biquinho, né? E vamos seguir com ponto baixo até aqui. Chegando aqui, nós vamos dar. A terminação dessa flor. Vamos inserir nesse local, nesse ponto aqui, ó, para fazer a terminação. Terminamos com ponto baixíssimo. Agora nós temos a união de quatro, ficando assim. Vamos para a próxima emenda, que é a quinta flor. A quinta flor, eu vou dar, eu vou pôr ela do lado dessa. E nós vamos emendar essa ponta com essa e essa com essa. assim, vamos começar a emenda da quinta flor, onde tem duas correntes. Vou estar unindo assim. vocês, vão contar. Uma na segunda, assim vamos estar unindo todas as flores da mesma forma. Que nós fazemos dois pontos baixos e vai seguindo até a próxima pontinha. Essa flor é muito bonita. Vocês podem estar usando a criatividade de vocês nas montagens. Fazendo caminho de mesa, tapete, peseira, almofada, um monte de coisa, porque ela é linda, eu acho ela linda. Fazemos duas correntinhas. Vamos para a próxima ponta, onde tem duas correntinhas, vocês inserem a agulha. Puxa a argolinha, fazendo uma correntinha para prender uma flor à outra. Uma, duas correntinhas. E vai dando prosseguimento com ponto baixo, da mesma forma que vocês fizeram as flores anteriores. Até chegar nessa ponte. Chegando aqui, vamos estar unindo nessa flor aqui. Quando vocês vão começar a unir, vocês contam assim: um, dois, e começa a unir de cá. Nessa primeira, vai unindo. Aí a próxima, flor, vocês começam assim: aí vocês vão unindo. Agora puxa a argolinha para estar unindo aqui essa pontinha com a outra faz um, dois, duas correntinhas na pontinha sempre vai haver duas correntinhas desse lado puxa a argolinha para o para estar emendando e fazendo duas correntinhas. E vai dando para o segmento com ponto baixo, igualzinho nas outras. até chegar nessa ponta. Chegando aqui nas pontinhas, vocês vão fazer duas correntinhas. Para estar unindo essa pontinha na outra, vocês puxam essa argolinha, né? Fazendo uma correntinha, duas correntinhas. Continuamos com o ponto baixo até terminar essa flor. Aqui vocês chegam. Aqui nesse, onde começou a outra, vocês chegam e termina com ponto baixíssimo. Terminamos de emendar essa flor, que é essa aqui é a primeira, segunda, terceira, quarta, essa aqui foi a quinta. Agora, nós vamos passar para a sexta flor, que é da mesma forma das outras que nós emendamos, certo? Aí, vocês vão emendar ela. Aqui, ó, fazendo aqui. Essa pontinha, essa pontinha com essa, essa com essa, e essa com essa, e assim. Vai ficar desse jeito. A montagem vai ficar dessa forma. Ficando assim. A montagem dos nossos caminhos de mesa vai ser dessa forma. Essa é a ponta. Depois vem do, duas flores, três flores, né? Uma, duas, três. Aí depois vem mais duas, depois mais três. Eu vou mostrar. Como vai ficar? Agora eu vou mostrar para vocês como eu fiz a montagem do meu caminho de mesa. Essa aqui é a pontinha que eu falei para vocês que eu gosto de marcar para mim não me perder na minha montagem. isso aqui é a primeira. isso aqui é os, os dois juntos que eu ponho. Um, dois, três, né? Aí depois eu ponho mais dois e vou seguindo dessa forma. Três, agora dois. Aí eu ponho um, dois, três. Dois, né? Um, dois, três, e assim vocês vão fazendo até chegar ao tamanho que vocês desejam para o caminho de mesa de vocês, este daqui eu fiz com dois metros e três eu fiz é, eu confeccionei 39 flores para esse caminho de mesa cada flor dessa tem quatorze centímetros esse forro ficou esse caminho de mesa ficou com Dois metros e três por 40 centímetros de largura. Que é essas três flores unidas, deu 43 centímetros de largura. Este daqui que eu fiz com a linha de seda... Eu montei ele da mesma forma. Foi primeira, dois, um, dois, três, depois dois, depois três, depois dois, e assim eu fui montando ele até chegar no comprimento desejado. Espero que tenham gostado dessa aula do caminho de mesa catavento em crochê. Não deixe de se inscrever e ativar o sininho para receber notificações de novos vídeos. Dê um joinha. Compartilhe, comente. Obrigada a todos. Fique com Deus. Até o nosso próximo vídeo.